estudantes, tudo bem? Tirar a máscara aqui, vou guardar no pacotinho para poder dar continuidade na nossa aula, né? Vou deixá-la aqui. Então agora vamos lá. Tudo bem? Hoje nós vamos para a aula número 4 de adequação pedagógica para estudantes de 8º ano de matemática. Antes de começar as aulas, vou passar um álcool em gel na minha mão, que eu mexi na máscara, né? Para se higienizar bem. Lembrando sempre que a gente tem que passar, vocês já sabem, mas a gente sempre é bom lembrar, passar entre os dedos, polegar, no punho. Pronto. Então, eu sou a professora Andréia e agora que eu já me higienizei, quero saber de vocês. Vocês já lavaram as mãos de vocês? Já estão prontos para a aula? Vamos ver qual vai ser a nossa rotina do dia de hoje. Olhem lá. Rotina. Nós vamos separar os materiais, relembrando a aula anterior e conteúdos anteriores. Faremos atividades, teremos um quiz e, para finalizar, uma atividade para a próxima aula. Então, quais são os materiais que nós vamos utilizar? São os mesmos de sempre, olhem lá. Caderno ou folha que vocês já estão utilizando para o registro das aulas. Lápis preto ou caneta, qual vocês preferirem. Borracha e apontador, caso necessitarem. Eu vou dar um tempo para vocês separarem esses materiais. Quem ainda não lavou as mãos, corre lá se higienizar. Eu já retorno. Então, separaram os materiais, vamos para o relembrando.
O que a gente está vendo lá na tela? Várias expressões. Que tipo de expressões são essas? São expressões algébricas, lembram? Lembram que expressões algébricas são expressões que têm números e letras, né? As operações são feitas com números e letras. E eu deixei uma atividade para casa. Conseguiram resolver? Olhem lá. Sabendo que o valor de y é igual a 10, encontre o valor de x. Então vamos resolver juntos aqui? Eu sei que o y é igual a 10. Qual é a expressão que eu tenho que resolver? X igual a y menos 6. Então, x é igual a y menos 6. O que eu preciso fazer? Eu quero descobrir... Deixa eu arrumar os 6 aqui. Eu quero descobrir o valor de x, né? Então, eu vou substituir o y pelo valor que está dado no problema lá, né? Na situação do problema. Então, vamos lá. X é igual... Qual é o valor de y? O valor de y é 10. Vou colocar aqui, ó. 10 menos 6. Ficou bem fácil de descobrir qual é o valor de x. Então, x é igual... Quanto que é 10 menos 6? Tá bem fácil, mas para quem tiver dificuldade, a gente pode usar as mãos, a gente pode usar algum material concreto. Aqui nas minhas mãos eu tenho 10 dedos. Então, 10 menos 6, ficamos com 4. Então, eu sei que x é igual a 4, que 10 menos 6 é igual a 4. Muito bem. E vocês aí, acertaram? Vamos conferir lá na tela? Olhem lá. X é igual a y menos 6. Quanto vale o y mesmo? O y vale 10. Então, eu substituo o y pelo valor de 10. Menos 6. Então, eu sei que x é igual a 10 menos 6. Quanto que é 10 menos 6? Então, x é igual a 4. Muito bem. Agora que nós já resolvemos essa atividade que tinha ficado da aula passada, vamos para o nosso tema da aula de hoje. Valor numérico de uma expressão algébrica. Então, eu quero saber o valor numérico, eu quero saber um resultado de uma expressão algébrica, que é uma expressão que utiliza-se letras e números. Olhem lá. Expressões algébricas são expressões matemáticas que apresentam números, letras e operações. Lembram das operações de adição, subtração? Ela pode também ter uma potenciação, multiplicação, divisão, qualquer operação. Sabemos que é possível usar as letras do alfabeto. Pode ser A, B, C, W, Y, X, qualquer letra, para representar números reais, como a gente fez agora, né? Lembram que eu também expliquei que a gente fez a atividade com as frutas aqui? O porquê que a gente não pode utilizar outros símbolos? Porque fica muito difícil, né? Não fica igual, nem todo mundo sabe representar através de desenhos, de imagens. Então, a letra foi uma convenção, porque todo mundo conhece o alfabeto. Então, para finalizar, essas letras a gente chamou de variável. São as variáveis, porque elas podem mudar, né? Então, vamos ver, vamos praticar um pouquinho agora todo esse conhecimento que a gente tem? Em uma papelaria, se a borracha custar X reais e o lápis custar Y reais, qual expressão representa o total a ser pago por? Primeiro vamos ver lá. Então, eu tenho uma borracha. Eu não sei o valor da borracha.
Eu sei que a borracha custa X reais. Muito bem. Eu representei a borracha pela letra X. E o lápis? O lápis eu também desconheço o valor do lápis. Então eu represento ele pela letra Y. O valor deles pode ser variável. Por isso que a gente diz que as letras são variáveis. Então, olha só. A Camila, ela comprou 3 borrachas e 2 lápis. Como será que eu posso representar essa expressão? Eu não tenho os valores. Mas vamos ver? Ó. Sabendo que a borracha vale X, então quantas borrachas ela comprou? 3 borrachas. Quantas vezes eu preciso colocar o X ali? 3 vezes, ó. X mais X mais X, representando as 3 borrachas que ela comprou. Mais quantos lápis? Foram 2 lápis. Então, Y mais Y. Igual. Então, aqui está a minha expressão algébrica. Mas eu posso simplificar, né? Eu não preciso pôr X mais X mais X. Quantas vezes eu repeti o número, a letra X? 3 vezes. Então, 3 vezes, lembram do símbolo da multiplicação que nós usamos nas expressões algébricas, que é o pontinho? Então, 3 vezes o X. Mais, quantas vezes eu utilizei a variável Y? 2 vezes. 2 vezes o Y. Muito bem. Desculpa. Mas, eu posso simplificar mais ainda. Como? Quando eu tenho um número e uma letra junto, eu não preciso colocar o sinal aparecendo. Eu posso substituir, eu posso juntar as letras ao número e não precisa, eu já sei que é uma multiplicação. Então, em vez de 3 vezes o x, eu posso colocar 3x, tá? Mas, ao invés de colocar 2 vezes o y, eu coloco 2y, é igual. Então, essa é a nossa expressão algébrica para que Camila comprou 3 borrachas e 2 lápis. Muito bem. Agora, se a gente mudar um pouco, olhem só. A Marina, ela comprou só uma borracha e 4 lápis. Como será que eu vou fazer essa expressão algébrica? Eu vou dar um tempinho para vocês, vocês vão tentar montar essa expressão algébrica e eu já volto. E aí, estudantes, conseguiram montar essa expressão algébrica? Tá fácil? Vamos lá, vamos fazer juntos. Marina comprou uma borracha. Então, lembrando que a borracha está representada pela variável X. Olhem lá. Então, a Marina comprou uma borracha só. Então, eu vou utilizar
uma vez só a letra X. Mas ela comprou 4 lápis. Quantas vezes eu preciso colocar a letra Y? Então, olha lá. 1, mais uma, mais uma, mais uma. Então, X mais Y, mais Y, mais Y, mais Y. É igual, que a gente não sabe esse resultado. Como que a gente pode simplificar essa expressão algébrica? Eu vou repetir o X, porque o X eu só tenho uma vez. Eu não preciso colocar o número 1 e a 1 vezes X, porque eu sei que é uma vez só, então eu só coloco o X. Mas, quantas vezes eu repeti a letra Y? 4 vezes. 4 vezes o Y, que é igual. Eu preciso colocar aquele sinal de vezes ali, o símbolo da multiplicação? Não preciso. Então, olhe como que fica a nossa expressão algébrica. X mais 4Y é igual. Então, essa que é a expressão algébrica que representa. Marina comprou uma borracha e 4 lápis. Lembrando que a borracha é representada pela letra X e o lápis representada pela letra Y. Entenderam? Agora, quando a gente fala valor numérico, o que seria um valor numérico? A gente fala valor numérico, é número, né? Então, a gente quer uma resposta. Olhem lá. Quando escolhemos um valor para a variável de uma expressão algébrica, encontramos um valor específico para a expressão algébrica, o qual chamamos valor numérico. Ah, então, se eu der um valor para o X e um valor para o Y, a gente encontra um resultado, que é o valor numérico. Ao substituir as variáveis por valores específicos, a expressão algébrica, ela se torna uma expressão numérica. Então, quando eu substituo o X, o Y ou A, B por algum valor específico, a gente já não tem mais uma expressão algébrica, porque elas não vão mais existir as letras. Ela se torna uma expressão numérica. Vou dar um exemplo para vocês. Acompanhem lá. Determine um valor numérico de 2xy mais x, quando x é igual a 1 e o y é igual a 2. Vamos fazer aqui. Vou virar aqui a minha folha e vou fazer aqui. Quero que vocês acompanhem comigo. Então, olha só. Eu sei que o x é igual a 1. E o Y é igual a 2. Como que eu sei isso? O problema me forneceu essas informações. Então, o que que eu quero saber? Quanto que vale 2xy mais x? Lembram que aqui, ó, eu tenho a multiplicação, tem a multiplicação aqui, que ela não precisa aparecer, por isso que ali não aparece. Então, olha só, 2 vezes, quanto que vale o x? O meu problema contou para mim que o x é igual a 1. Então, no lugar do x aqui, eu vou colocar 1. E eu tenho mais uma multiplicação aqui, ó, vezes o y. Quanto vale o y? Y é igual a 2 mais x. Vocês lembram? Tá aqui, ó, o valor do x. O x é igual a 1. Pronto. A minha expressão algébrica não é mais expressão algébrica. Ela se tornou uma expressão numérica. Porque aqui eu não tenho mais letras, eu só tenho números e operações. Olha só,
2 vezes 1 vezes 2 mais 1. Agora a gente vai ter que resolver essa expressão numérica. Vamos começar aqui, ó. Deixa eu pegar aqui a caneta vermelha. Quanto é 2 vezes 1? 2 vezes 1 é igual a 2, isso mesmo. 2 vezes o número 1. 2 vezes 1 é igual a 2. Vamos ver aqui agora. 1 vezes 2. 1 vezes o número 2 é igual a 2 também. Muito bem. Mais que número? Número 1. Tá ficando mais fácil. Agora olha só. Temos que resolver essa multiplicação aqui, ó. 2 vezes 2. Quanto que é 2 vezes o número 2? Já sabem? 2 vezes 2 é igual a 4. Muito bem. 4 mais 1. Agora vocês já descobriram o valor numérico da nossa expressão? 4 mais 1 é igual a 5. Então, olha só, eu tinha uma expressão algébrica, porque ela tinha letras, números e operações. Eu substituí as letras por números que foram dados no nosso problema. Ela se tornou uma expressão numérica. E daí eu resolvi. Usei aqui primeiro a multiplicação e depois fiz a soma. Fui multiplicando, fiz a soma e cheguei no resultado final. Como que eu chamo mesmo o resultado? É um valor numérico, muito bem. Vamos conferir na tela? Olhem lá. Então eu tenho a expressão 2xy mais x. O que eu vou ter que fazer? Eu vou transformar lá essa expressão algébrica na expressão numérica. Então, 2, olha lá a multiplicação. 2 vezes x vezes y mais x. Como eu sei que o valor de x é igual a 1 e o y é igual a 2 nessa expressão, porque lembram que é variável? O problema me deu esse valor. Então, eu vou utilizar este valor para x e este valor para y. 2 vezes, quanto valia o x? X valia 1 vezes o y, que valia 2. Ok? Mais o valor de x, que é 1. Então, eu sei que 2 vezes 1 é 2. E quanto que é 2 vezes 2? É 4. Muito bem, a gente fez aqui na nossa ficha aqui, né? No nosso caderninho aqui da frente. Mais 1. E quanto que é 4 mais 1? É 5. Então, eu sei que o valor numérico da expressão algébrica 2xy mais x é igual a 5. Mas nós precisamos ter atenção. Tem coisas que nós precisamos seguir uma ordem. É uma ordem, senão nosso resultado dá errado nas nossas expressões. Primeiro, nós precisamos resolver as potências e as raízes. Eu não posso sair resolvendo as minhas expressões pela adição, pela subtração ou então pela divisão. Eu tenho que respeitar uma ordem para o resultado dar bem correto. A primeira coisa que eu preciso resolver numa expressão são as potências e as raízes. Depois disso, resolvi as potências e as raízes, eu vou resolver as multiplicações e as divisões. Para depois, por fim, resolver as adições e as subtrações. Se eu não respeito essa ordem, a minha conta não dá certo, as minhas expressões não têm o resultado correto. Vamos praticar também. Olhem lá.
Determine o valor numérico de x à segunda potência, né, elevado à segunda potência, mais duas vezes y, ou 2y, quando o x vale 2 e o y vale 3. Então, o que, que eu preciso resolver primeiro aí? Lembrando das ordens que eu preciso seguir. Eu preciso resolver primeiro a potência. Vocês lembram que a gente fez em algumas aulas passadas sobre potência? Então, olha só. X elevado à segunda potência mais 2 vezes o y, né? Lembrando que eu tenho sempre uma multiplicação ali no meio. É igual a quanto? Não sei, né? Então, eu sei que o x vale 2. Está dado lá no problema. 2 elevado à segunda potência mais 2 vezes... Quanto que é o valor de y? Isso mesmo. O valor de y é igual a 3. Então, agora eu já não tenho mais uma expressão algébrica. Eu tenho uma expressão numérica, porque eu já eliminei as letras. O que, que eu preciso resolver primeiro? Eu vou resolver a adição que está ali no meio? A multiplicação? Não, né? Eu tenho antes uma potência, lembram? Como que eu resolvo essa potência? Vocês lembram que a potência, ela tá lá, olha lá. 2 elevado à segunda potência é a mesma coisa que 2 vezes 2, muito bem. Então, 2 vezes 2 mais 2 vezes 3 é igual. Então, agora a potência eu já consegui resolver. O que, que eu preciso? Qual é a ordem que eu tenho que seguir agora? Eu vou resolver a multiplicação ou a adição que está ali? Primeiro eu preciso resolver as multiplicações. Isso mesmo. Então, quanto que é 2 vezes 2? 2 vezes o número 2. Então, 2 vezes 2 é igual a 4. Mais 2 vezes 3. Então, vamos prestar atenção. 2 vezes o número 3 é igual a 6. E, por fim, agora eu vou resolver a adição. Então, 4 mais 6 é igual a 10. Viram? A gente precisa respeitar essa ordem sempre. Primeiro a gente resolve as potências ou então as raízes. Depois nós vamos resolver as multiplicações ou divisões. E por fim as adições ou as subtrações. Vamos praticar no nosso quiz? Olhem lá. Qual dessas expressões não é uma expressão algébrica? Nós já conversamos o que é e o que não é uma expressão algébrica. Olhem a primeira. A. X mais 2y menos 3. Será que é uma expressão algébrica ou será que é uma expressão numérica? A letra B. 3x mais y elevado à segunda potência. Será que é uma expressão algébrica ou numérica? E por fim, 2 elevado à segunda potência mais 5 vezes 2. Será que a expressão A, que é uma expressão algébrica ou numérica? Lembrando que eu quero saber, qual dessas expressões não é uma expressão algébrica? Será que é a B? Ou será que é a C? Eu vou dar um tempinho para vocês analisarem e eu já retorno. Thank you.
conseguiram descobrir qual não é uma expressão algébrica? Então, olha só. A letra A, lembrem lá, x mais 2y menos 3. Eu tenho letras, números e operações. Então, se eu tenho tudo isso, eu tenho uma expressão algébrica. Então, a letra A é uma expressão algébrica, não é o que eu não estou procurando, né? Agora, a letra B. 3x mais y elevado à segunda potência. Lembrando, tenho letras, tenho números e tenho também operações. Então, ela é uma expressão algébrica, né? Não é o que eu estou procurando. Agora, olhem só. 2 elevado à segunda potência mais 5 vezes 2. Eu tenho letras? Não tenho letras. Então, quando eu não tenho letras, eu não tenho uma expressão algébrica, eu tenho uma expressão numérica. Então, a resposta correta é a letra C. Parabéns para quem acertou, né? Então, agora a gente já sabe. Expressões algébricas, letras, números e operações. Expressões numéricas, eu não possuo as letras, que são as variáveis, as incógnitas, né? Agora já fizemos o primeiro quiz, vamos para outro. Olhem lá. Qual expressão é representada por o dobro de um número somado 5? Que será que é dobro, né? Vocês já aprenderam o que é dobro. Será que a letra A, 2x mais 5, significa o dobro de um número somado 5? Ou será que é 2x menos 5? Ou então a letra C, 4x mais 5. Lembram o que é dobro? Vamos voltar lá nos conteúdos que já aprendemos. Dobro significa duas... Ó, não vou adiantar para vocês. Vão pensando, já dei uma dica aqui. Eu quero que vocês pensem e me respondam. Eu já retorno. Já descobriram? Então vamos lá. Lembra que a gente já estudou? Dobro é sempre duas vezes alguma coisa. Então, se eu tenho, ó, o dobro de um número, eu desconheço esse número, eu vou utilizar a variável x. Então eu tenho o x aqui. Quanto que é o dobro de x? É duas vezes o x. Então tá aqui.
2 vezes x somado 5. Quando eu falo somado, que operação que eu estou utilizando? A soma. Muito bem, a adição. Então, é o símbolo da adição que eu coloco aqui. Somado 5. Qual é a resposta correta? É a letra A, que é 2x mais 5? É a letra B, 2x menos 5? Ou é a letra C, 4x mais 5? Nós já fizemos aqui. Então, o dobro de um número, que eu não sei qual número que é. Então, o dobro, 2 vezes esse número, somado. Eu usei aqui o sinal da adição, é uma soma. O 5 é igual. Então, essa é a forma de representar a expressão. É a letra A. Muito bem. Vamos para o próximo? Qual é a ordem que uma expressão deve ser resolvida? Lembra que a gente falou? Será que eu tenho que primeiro usar, eliminar, resolver a raiz e a potência, depois a multiplicação e divisão e por fim a adição e subtração? Ou então eu tenho que resolver primeiro a multiplicação e divisão para depois resolver as potências e a raiz e depois por fim a adição e subtração? Ou então eu tenho que primeiro resolver as adições e subtrações, as multiplicações e divisões e, por fim, a raiz e as potências? Qual dessas três? Vamos lá, pensem e eu já volto. Então, lembra o que eu falei, né? Primeira coisa que nós precisamos resolver numa expressão é as potências e as raízes. Depois, nós vamos para multiplicações e divisões. E, por fim, nas adições e subtrações. Então, a resposta correta é a letra A. Então, agora, vamos lá. Vou deixar uma atividade para a próxima aula. Vocês vão pegar na folha de registro de vocês, colocar a data, matemática e responder. Sabendo que x é igual a 4 e y é igual a 7, calcule o valor numérico da expressão 2x mais 2 elevado à segunda potência menos y. Vou dar um tempo para vocês copiarem, eu já retorno. Thank you.
Então, já registraram, né? Vamos ver se a gente conseguiu cumprir nossa rotina do dia de hoje? Acompanhem lá. Nós separamos os materiais, relembramos conceitos anteriores, realizamos atividades, também o quiz, e vocês acabaram de registrar uma atividade para a próxima aula, né? Então, agora, nossa aula está chegando ao fim. Mas antes de eu ir embora, eu preciso passar o álcool na mão aqui, álcool em gel, bem passado, porque eu manipulei alguns objetos aqui, né? E eu vou pegar a minha máscara. Vou tirar o pacotinho, lembrando que eu preciso pegar pelo elástico. Vou colocar cobrindo o nariz, a boca bem fechadinha. Agora sim. Agora, tchau, estudantes, até a próxima aula.